Você já deve ter ouvido por aí que o governo Bolsonaro é o campeão de desmatamento no Brasil. Olha, se você acredita nessa conversinha para boi dormir, fica por aqui, porque eu posso te provar que você foi enganado. De acordo com o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o INPE, que monitora o desmatamento na Amazônia desde 1998, o governo Lula é o vice-campeão em desmatamento de terras amazônicas, tendo desmatado cerca de 27.800 quilômetros quadrados em 2004. Ele só perde para o governo de FHC, que alcançou incríveis 29.100 quilômetros quadrados desmatados em 1995. Ainda no primeiro mandato de Lula, os números registrados de desmatamento na Amazônia eram alarmantes. Em 2005, foram desmatados 19.000 quilômetros quadrados, e no final do seu primeiro mandato, em 2006, tínhamos 14.200 quilômetros quadrados desmatados. No segundo mandato de Luiz Inácio, os números de desmatamento na Amazônia foram 11.700 quilômetros quadrados em 2007, 12.900 quilômetros quadrados em 2008, 7.500 quilômetros quadrados em 2009, 7.000 quilômetros quadrados em 2010. Já no governo Bolsonaro, nos 2 primeiros anos, o número de desmatamento da Amazônia Legal foi menor do que em 6 anos de governo Lula. Em 2019, foram registrados 10.100 quilômetros quadrados de desmatamento, e em 2020 foram 10.900 quilômetros quadrados de desmatamento. No ano de 2021, o número aumentou de fato, mas ainda assim houve menos desmatamento do que em todo o primeiro mandato de Luiz Inácio. A área desmatada em 2021, segundo os dados do INPE, foi de 13.000 quilômetros quadrados. Analisando friamente os números, é inegável que o desmatamento registrado no governo Lula é o segundo maior da série histórica. E só em 2003 e 2004 foi desmatado mais do que o dobro da atual gestão de Bolsonaro em 3 anos. A média anual de desmatamento do governo Lula também foi maior. Em seus 2 mandatos, a média era 15.700 quilômetros quadrados, contra 11.300 quilômetros quadrados nos 3 primeiros anos de Bolsonaro. Como já mencionamos e como demonstra o gráfico, houve sim um aumento de desmatamento nos 2 últimos anos de governo Bolsonaro, o que é ruim. Porém, esse valor ficou abaixo do apresentado no final do primeiro mandato de Lula em 2016, quando o Brasil chegou a 14.200 quilômetros quadrados de área desmatada. Além disso, a justificativa dada pela equipe do governo Bolsonaro para esse aumento no desmatamento nos anos de 2020 e 2021 é plausível, já que a pandemia desacelerou o enfrentamento ao desmatamento devido à necessidade de utilização massiva de recursos na área da saúde. Mas Lula não é campeão de desmatamento apenas na Amazônia. O governo do PT e de Lula também é campeão de desmatamento em outros biomas que não são mencionados pela mídia. A ONG SOS Mata Atlântica, que monitora o desmatamento da floresta desde 1990, demonstra nesse gráfico claramente a discrepância de números entre os governos Lula e Bolsonaro. Segundo a ONG, o menor valor da série histórica foi entre 2017 e 2018, ou seja, governos Temer e Bolsonaro. E por fim fica claro que o governo Lula desmatou mais a Mata Atlântica do que a atual gestão de Bolsonaro, mais que o dobro. O INPE também é o responsável pelo monitoramento de desmatamento que ocorre no Cerrado brasileiro.
E quando se compara os governos Lula e Bolsonaro, mais uma vez é inegável a discrepância. O gráfico entre 2003 e 2004, primeiro ano do governo Lula, tivemos o maior número da série histórica de desmatamento no Cerrado, chegando a 28.800 quilômetros quadrados de desmatamento. Enquanto no primeiro ano do governo Bolsonaro, tivemos o menor número da série histórica. Foram 6.300 quilômetros quadrados de desmatamento. Esse número também cresceu em 2020 e 2021, porém, ainda assim ficou abaixo dos números apresentados em todos os anos de governo petista. Foram registrados 8.300 quilômetros quadrados de desmatamento em 2021. Portanto, é inegável que Lula e o PT são os campeões de desmatamento não só da floresta amazônica, como também da Mata Atlântica e do Cerrado. E isso não é uma opinião. São os números, são os dados. Eu sou a Gi Palerme e esse foi o hashtag Pronto, Falei.